Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ramble and stray. Essa questão das ombreiras também, que remete muito ao inverno, a gente pode ser o que quiser. Então, eu usei muito com a Passeio de Graça, a gente criou esse look através da Mango, né? E a gente tá amando toda a proposta, muito brilho pra noite, claro. E a abertura, que deixa a desejar também um pouco de sensualidade, mas também é um pouco mais recatado, já que tem as ombreiras e deixa o look um pouco mais sofisticado. Esse tipo de eventos sempre vai dar ânimo para a cidade, para melhorar o movimento e chamar mais gente. E vi realmente tem qualidade no trabalho, qualidade nos produtos. Qual que dá para a gente mais esperança no futuro da cidade? Eu quero agradecer ao meu produtor Marcelo Santos por toda a confiança que sempre deposita em mim, para todos esses trabalhos. E é isso, um evento enorme, traz toda a moda na fronteira, é um assunto que eu gosto muito, que eu desde criança sempre apresentei assim, uma desenvoltura, um interesse por isso, e hoje estou aí, com muito trabalho duro, a gente está aí, né, trazendo o melhor de moda e certa parte de cultura também da cidade, já que ficou consagrado aí o evento. Então é muito importante, né, para a gente já está na terceira edição, então o evento já se consolidou na região, as pessoas já conhecem o evento e vêm prestigiar. Para a gente é muito importante porque a gente traz as nossas novidades do que a gente tem no shopping, os nossos produtos, todas as marcas que a gente trabalha. E com certeza a gente vai cada dia melhorando. Então, do primeiro para hoje já teve muita evolução e cada dia mais a gente vai melhorando os eventos. São duas marcas bem conhecidas. Uma chama Jorindo e outra chama IC. Temos mais de 25 países fora e somos representantes legal aqui. Gente, eu trabalho com moda há mais de 10 anos. Comecei muito cedo, amo moda, me formei em moda, trabalho como estilista, como designer e amo produção de moda. Então eu tô super ansiosa. Na realidade, a gente sempre tá esperando por coisas mais atuais. Então, por exemplo, o Instagram, né? Você vê o stories da pessoa, você quer ver os últimos acontecimentos. Então, na moda, a mesma coisa. Você quer sempre buscar pela novidade, pela moda, o que está por vir, para você atualizar o teu look. Porque é um evento de moda, né? A gente vem aqui, nós mulheres, principalmente, a gente tem pouco isso na região, então eu acho muito, muito, muito importante, porque está trazendo novidade, o desfile está fantástico, está maravilhoso, Paraguai, Foz do Iguaçu, Argentina, né, também tem pessoal da Argentina aqui, todo mundo, e eu acredito que vai ser uma de várias outras edições, né, fantásticas aí do Cristiano, da Sônia Helena, enfim, do pessoal todo que está organizando. Cascavel, por que sair de Cascavel para vir até aqui? Olha, para prestigiar mesmo, acho que vale super a pena, é um super evento, é a terceira edição que eu participo, o evento está cada vez maior, mais bonito, mais bem organizado, então vale a pena sair de Cascavel, da onde for, e participar de um evento assim. E aí chegamos à quarta edição do Fashion Weekend, que como estamos no verão, agora a parte de summer, de todos os lançamentos de tendência, de tudo que vem bombar nesse verão de 2019-2020. E o que eu posso dizer para vocês?
pensamos em conceito. Que conceito usar? Que conceito usar para surpreender as pessoas? Eu não vou poder falar muita coisa, mas imaginem um deserto cheio de areia, cheio de coisas características de deserto, não quero falar muito, rodeado de modelos lindas com roupas que tragam toda a influência da moda do momento mundial. É um prazer enorme, né, fazer um evento aqui na fronteira, porque a gente tem um apoio muito grande dos nossos patrocinadores master, que é o Shopping China, Shopping Paris, e as demais empresas estão participando do evento. E sempre dá um frio na barriga, porque se você não tem esse frio na barriga, não tem por que fazer um evento, não tem por que fazer um projeto, né? E graças a Deus a gente tem uma equipe muito competente, que está por trás disso também. E a expectativa é muito grande, a gente está inovando a cada edição a gente está sempre inovando. Agora com a Helena Vitorassi, ela que é um dos rostos do Summer Fashion Weekend, a quarta edição. E aí, Sônia, o que a gente pode esperar para essa edição, para a quarta edição, você viajando amanhã, né, para trazer muitas novidades para a gente? Então, estamos assim com bastante novidades, bastante surpresas, porque a cada evento a gente sempre quer inovar. Amanhã estarei indo para Paris para ver as novas tendências, os últimos lançamentos. E esse evento promete mais que os anteriores. Hoje é o lançamento, né? Estão fazendo o lançamento hoje, 40 dias antes do evento, justamente para que a gente possa trazer os nossos parceiros. Vocês podem entrar em contato com a gente através das nossas redes sociais e aí a gente vai buscar aí uma melhor colocação para você dentro do desfile. São 2 dias de desfile, 2 dias de festa, 2 dias de beleza, moda. E grandes marcas estarão por aqui, com mais parte comercial, que é trazer os parceiros, as grifes que estão no mercado, lançando seus produtos, suas marcas, e trazendo esse pessoal, todo mundo para a passarela, trazendo para nossas áreas VIPs, trazendo também para a nossa praça de verão, uma praça de alimentação. É um evento muito completo, então é um evento também bastante complexo de se organizar, né? É o maior evento de moda do país, do Paraguai e aqui das Três Fronteiras. Eu acho que pode esperar uma vibe meio de deserto, muito neon, porque é a tendência agora da estação. Eu já estou, né? Você também, amiga, tá já na paleta. E eu queria fazer o convite para vocês, dia 8 e 9 de novembro, onde nós estaremos aqui na cobertura do Shopping Paris, trazendo para vocês todas as tendências de moda primavera-verão 2019. Martin, esse ano, quarta edição, o que a gente pode esperar? Tá, muita ansiedade, muita emoção, um sonho mais se realizando. É, já foi folha seca de inverno, já foi praia, já foi neve, e agora a gente quer fazer um deserto aqui, né? Esse aqui é a nossa temática desse verão 2019, e já estamos arrancando, fazendo tudo acontecer já. Foi marchando desde o primeiro evento. E são mais ou menos 3 meses de muito trabalho. Então, a família tem um papel muito importante quando existem esses eventos, porque tem que ter muita paciência. Ele não está presente 100%, tem muita dedicação. Tem dias que ele chega meia-noite em casa, fica trabalhando no telefone, na divulgação. Então, é realmente bem complicado, mas vale a pena pelo resultado e pela repercussão que dá depois.
e um dos apoiadores master do Summer Fashion Weekend deste ano, é claro que é o Shopping China, que não poderia ficar de fora. E eu converso agora com a Deise Arias, ela que está representando o Shopping China hoje. Deise, e aí, o que a gente pode esperar de novidade este ano? Olá, tudo bem? Vamos que já é uma tradição, então o melhor da tendência de primavera-verão. E não é só isso, vai ser muita moda e muito glamour também. Vamos ter muitos influencers importantes que vão vir, vão trazer todo o conhecimento da moda e compartilhar também com o público. Vai ser um espaço de... Eu posso falar de diversão também para as pessoas que vão vir participar. Então, eu faço parte da agência da Solena Modas. Então, todo evento que tem, eles chamam a gente para participar de casting, coisa. Mais o evento deles, né? A gente já participou de alguns desfiles de alguns shoppings da região, mas só que é sempre eles ali que tá apoiando a gente. Então, nós estamos apoiando, né, o evento, e é um evento muito importante para nós aqui da região, para as empresas que participam com eles, para os modelos, né? Então a gente tem que estar sempre antenado, né? Tem que estar junto. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, can't nobody tell me nothing. Spend a lot of money on my brand.